Este é o Parque da Quinta das Conchas. Muito grande. Estamos a chegar ao metro. Apanhar o metro para casa. Aqui é o metro, por baixo do metro, ali é o estádio do Sporting. Eu agora vou tomar ali um café, fazer tempo, são 7:30, porque só tenho autocarro agora às 8 horas e vou fazer tempo, estádio mais bonito de Lisboa. É este. Yeah.
que é o autocarro e o metro. Os táxis, está ali a entrada do metro. Mas ali o Lidl, o Burger King. É isto. E ali onde eu apanho o autocarro. Também será deste. O meu cafezinho é aqui. Vou lá entrar agora. Até já. Pessoal, já bebi o café. Não me soube nada bem. Estou à espera do autocarro. Eu apanhei ali o autocarro. Já são 8:15, portanto, entretanto, já vou ter o autocarro. Só estão ali duas pessoas, hoje há pouca gente, olha lá. Estou cheia de sono, olha-me esta cara. Olha-me esta cara. Meu Deus. E hoje vou descansar ainda bem à noite. É a última noite que eu faço, são 3 noites. Depois vou de folga na sexta-feira. E é assim, pessoal, vou encerrar agora o vídeo, já não tenho muito mais para mostrar. Agora é a viagem, vou descansar na viagem. Day in, day out, it's the same road we're walking down. Same job, same town, 'cause we've been told that's the way our world goes round. Walking on the grounds we've always known, stepping on the footprints in the snow. But when it melts, the other ways will show. We're gonna make the footsteps on the road. Now life can wait just for a while. Now life can wait. So take that aside. Regras e então a polícia e os seguranças andam a fazer mais fiscalização para ver, para evitar o número de contágios, porque está a aumentar na região de Lisboa. E pronto, é assim, já estou toda feliz, vou para casa para o meu merecido descanso. Uma senhora, não é? Vou agora encerrar de vez o vídeo, que já está compridinho, já vai tanto comprido. E mais logo, se der eu apareço, não der, amanhã eu gravo mais qualquer coisa. Está bem? Ok. Muito obrigada. Tchau.